A Associação Futebol Município Bobonaro realiza atividades de esporte durante Tinaru. Também apoio a Federação Futebol Timor Leste. Problema financeiro e a Federação Futebol Timor-Leste afeta a atividade de esporte de Sira. Presidente da Futebol Município de Bobonaro, Domingos Gouveia Manis, Ateten, atividade de jogo e competição em município de Bobonaro, lá funciona durante Tinan Rua, também lá retam apoio financeiro e si a Federação Futebol Timor-Leste. Sim, eu também, quando eu eh, realizo o torneio 2024, 2000, fim de 2023, eu estou aqui, eu estou aqui, eu estou aqui, eu estou ফেডেৰা চাং ঐ লং লও হালুচা ইটা প্ৰলেমা বহুত ফেদেৰা চাং এফ এফ তেল নাচো না টিমৰ লাইছে প্ৰলে তাৰমানে আলু কোৱা ওচি নাচো না লাই আকৌ বেয়া তাৰমানে তিনি ৰোৱা চাও হি অনা নেবে Kompisau ta halau perisa selu auri trazeng buat hotu perisa osang e pe jogador se mamenang ni ni premio buat sirne hotu tam mane la realiza antes ne membro asosiasi futbol babona Mos preocupa tamba ba tiwida de parado fo impact tu bot ba jogador sirne be iha prestasi dia atu hatu du talentu talento David Gonzalez GMN